Olha, Zezé, David, esse é o seu canal Minecraft. Eu vou fazer mais agora. Agora, só escrever. Que assim, o homem deve ser o escândalo da mira Chem Gapsilet. Na Malé, Chem Gapsilet, no Risk Sandy, a Malé, espet que me lavam, vere vise de nem. Ele levanta as fichas da escof, e o pavo loro me assim. Isto é uma imã que está a subir. Essa é uma alavanca de pano, eu estou preocupado. Essa é a alavanca. Mas este é o Snablavan. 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 Este Isso é que a gente tem que ver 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 que Estes a remele canem espes lava, tocar na vulcan. E vulcan, ainda que se ele vete num sarque, mete chesta se jartel, não que porcem que num sarque. Ele nem espera. O tica. Espes a espes. Eu acho que eu tenho uma mecadinha ao mid. E aí, eu tenho uma coisa que eu quero que eu fiche. Eu acho que você vai ter coragem para se engolir na estrela. Mítica. Estrela, mas não. Estrela, agora sem querer mostrar. Ah, essa sem querer mostrar. Já se vai com a terra, se não me engolir. Lava. Não, tio. Eu sei que você está morto em porelas. Este é o seu chato bom, mete uma pasta, né? Isso não é escana, Erika, escana, ela tu está. Não é mais nem que eu saque. Mostra. Yes, not going to start again. Five.
ես այսպես սարքեցի գետինը, ես մեր ստիճան կշարանդակ եմ այս տունը սարքերը, եթե ձեր դուր եկ եմ կաղիք լայք ձնել, պատպիսասը լինել իմ կանալի վրա, դե հաջողություն։